São 11 horas e 26 minutos, quero agradecer muito sua participação, você que está ligado com a gente aí no Careiro da Várzea. Alô, Careiro da Várzea, obrigado pela audiência de todos os dias, você que está com a gente aí no Porto da Ceasa, sejam os vendedores que estão ali na feirinha da Ceasa vendendo peixe, pessoal que está sempre com a TV ligada no programa agora no SBT Manaus, seja do outro lado, pessoal das cooperativas que fazem o transporte de muita gente ali para o outro lado, para a Vila Gutierrez, para a Vila do Careiro, para o Curari. O pessoal está sempre disposto e sempre muito animado acompanhando o programa da comunidade todos os dias. Obrigado pela sua audiência. 11h27, vem aí Márcia Lasmar e uma dica para você de casa. Olha só, Amaral, o ano está começando e tem muita gente que tem que fazer planos aí para mudar essa vida, hein? Vamos acabar com isso e vamos embora fazer a faculdade. Esse ano é o ano e eu quero dar uma dica excelente para você que está aí, está querendo mudar de vida, ter um emprego que você sempre sonhou e ganhar mais dinheiro. Você precisa acreditar em você. Então venha estudar na Unip. Sabe por quê? Porque lá você vai fazer a sua graduação num grupo educacional presente em várias cidades do Brasil e pagando mensalidades que cabem direitinho no seu bolso. A partir de R$ 139,00 mensais. Isso mesmo, a partir de R$ 139,00 mensais. É a sua chance de escrever a sua história. Aqui você pode, não perca mais tempo. Inscreva-se já no vestibular da Unip pelo site www.aquivocepode.com.br. E as inscrições são gratuitas. É hora de você investir no seu futuro e melhorar de vida. Na Unip você tem professores altamente qualificados e a melhor relação custo-benefício do mercado. Ligue agora mesmo para 0800 725-0045. Chegou sua vez? Venha para a Unip e melhore de vida, porque aqui você pode. Amaral. 11h28, o assunto é comunidade. Nesse mês de janeiro eu fico muito preocupado, porque o período de chuvas começa a se intensificar e nós temos inúmeras áreas na capital e no interior que precisam de atenção especial no que diz respeito a serviços básicos de infraestrutura. Hoje, a equipe do Agora está no São Lucas, na Zona Leste de Manaus, e a Tatiana Sobreira vai mostrar em detalhes, neste momento, ao vivo, um desses problemas que preocupam bastante a população. Tatiana, é com você. É isso mesmo, Amaral. Mês de janeiro que vai até março, Amaral. Esses meses são os meses mais perigosos também. Segundo dados também que foram levantados pelo IBGE, as zonas que correm o maior número de risco são as zonas norte e leste, devido às áreas de risco, barranco, que vai cair também. Um outro detalhe. Desde que nós fazemos esse programa durante o ano inteiro aqui, nós percebemos o ano de 2014 e os outros anos que tem o programa agora, a gente percebe que o volume de lixo vem aumentando na capital. E o que nós percebemos aqui, segundo a denúncia da moradora, para vocês terem ideia, os próprios moradores foram que construíram o hip-hop que passa no entorno aqui de todo o conjunto daqui, do conjunto São Lucas, do bairro São Lucas. O volume de lixo está grande, só que a gente vai para o outro lado. Esse lado daqui, se está difícil a situação, imagina o lado de lá. Sidomir vai passar na frente? Sidomir vai lá, a gente vai até a casa da dona Tâmara. Essa ponte improvisada é para chegar ao acesso de 5 casas que tem aqui dentro. As casas que estão aqui, no período chuvoso, o que que acontece? A água sobe. A ponte, a gente vê que foi improvisada, saiu do bolso deles e há mais de 20 anos eles construíram essa ponte aqui para poder ter acesso à casa deles. Vamos bater lá na casa da dona Tâmara? Se a gente vê para o lado de lá, antes de chegar à casa da dona Tâmara, a manilha que foi colocada ali, olha como é que está. A gente verifica que qualquer lixo que chega ali no local lota o buraco do bueiro ali e da manilha. Vamos chegar à dona Tâmara? É lá, Sidomir? Difícil o acesso aqui? Tudo bom, dona Tâmara, com a senhora? Tudo bem. A senhora que ligou para o nosso programa, né? Qual a denúncia? Bem, a denúncia é o seguinte, sabe? É porque aqui nós moramos, eu moro há 20 anos, e a gente fica nesse sofrimento aqui, olha. E nós já, eu fui no prefeito, já fiz inscrição na SUAB, está com 5 anos que eu tenho inscrição na SUAB, eles nunca tiraram nós daqui. Aqui faz parte do Prozamil, não? Bem, eu acho que sim, faz, porque, mas só que eles não ligam, Tatiana, porque aqui não estão nem aí, para quem está no hip-hop desse aqui, que aqui entra caramuxo, aqui cobra. Veja que a madeira daqui da sua casa também já está toda podre. Podre. Você quer entrar aqui dentro para você ver como está? Bora lá, vamos lá tentar entrar aqui, Sidomir. Vamos subir. Chega aqui comigo, Sidomir. Olha a estrutura da sua casa. A senhora já perdeu várias coisas aqui, né?
Já perdi tudo, bem dizer, porque olha só, devido à água, que a água aqui alaga, enche tudo. Então estou desempregado, meu marido também, a gente não tem como arranjar o dinheiro para comprar alguma coisa. Olha aí, eu estou dormindo numa cama velha que estragou toda a minha cama a água, né? Os vizinhos usam a sua passagem aqui para ter acesso à rua principal. É isso mesmo, eles usam mesmo a minha passagem aqui para ter acesso à rua principal. Olha a minha casa como está toda furada, isso tudo é água aqui, ó. Isso aqui está acabando. Já tentaram procurar o distrito de obras aqui? Nós já procuramos, mas só que eles só vêm aqui ver, mas eles não estão nem aí, não ligo, sabe? Eles vão embora e nós que ficamos no sofrimento. Aqui, ó. Olha aqui, isso aqui tudo é caramuxo que faz sucesso aqui, ó, na parede. Já... Dona Tâmara, que já mora aqui há 20 anos, a gente vai vir aqui. Vem cá, dona Tâmara, criançada aqui conosco. Mas a gente vai passar aqui. Vem aqui, dona Tâmara. A gente vai entrar daqui a pouco contigo, Amaral e Márcia. Sidomi, vai ficar um pouco difícil para te descer aqui, tá? Mas eu vou tentar primeiro fazer esse processo aqui de descida. Sidomi vai ficar em cima. A gente vai fazer o seguinte, Amaral e Márcia. A gente retorna daqui a pouco, porque tem outros moradores. Vou segurar aqui na mão do Sidomi, fazer a gentileza para ele descer. Que a gente não faz? Balança a câmera. É gentil essa pessoa, né? Daqui a pouco a gente vai falar com outros moradores, porque lá no final é onde dá acesso à rua principal. O que eles querem é o seguinte, uma ponte improvisada ou uma ponte que eles possam ter acesso. Amaral, retorno com você dos estúdios. Daqui a pouquinho a gente continua falando sobre o problema aqui do São Lucas, que não é somente esse. Tem falta d'água, iluminação e também segurança. Volto com vocês nos estúdios. E essas são imagens ao vivo do repórter cinematográfico Sidomi Matos, na zona leste da capital, à beira de um igarapé ocupado faz tempo. A moradora acabou de relatar que está aí há pelo menos 20 anos convivendo em condições subhumanas mesmo. Não tem condições. Você entrou junto com a Tatiana Sobreira e o legal do programa da comunidade é isso, é que a gente tem a permissão das pessoas para entrar dentro da casa delas e mostrar a realidade, o que essas pessoas passam diariamente. Imagine morar nessas condições por 20 anos. À espera de uma melhoria de vida, de uma casa melhor, de uma dignidade. No entanto, a gente inicia o ano de 2015 com um cenário que mais parece de abandono. Só que não é abandono, porque aqui existem pessoas. Abandono por parte do poder público, mas pessoas que moram aqui e que ainda estão esperando o alcance de programas sociais, que ainda estão esperando que o poder público os alcance por meio de uma melhoria da vida deles através de uma habitação de qualidade, de uma rede de drenagem, de uma rede de esgoto, de energia elétrica, como bem disse agora há pouco a Tatiana Sobreira. No entanto, a gente observa isso aqui e diz, caramba, como é que essas pessoas conseguem viver por tanto tempo nessas condições? Por que que não sai daí? E aí eu vou fazer a voz deles e vou dizer para você o seguinte, é porque não tem opção, meu amigo. Ninguém se submete a esta condição de vida tendo uma opção melhor. Se está aqui, é porque não tem outra opção. São 11 horas e 34 minutos, daqui a pouco a gente volta a falar ao vivo do São Lucas e a contar um pouco mais da história desses moradores que estão clamando, que estão pedindo mesmo por melhorias. E já já a gente volta a falar sobre isso. São 11h35. Eu falava da preocupação com o período chuvoso e é exatamente com esse assunto que nós vamos continuar. Falando da chuva que cai rapidamente aqui na capital e tem sido uma rotina, mas não tem sido também aquela chuva rotineira de inverno. Que vai trazer informações, aliás, sobre a previsão do tempo para esse período com a gente, é a repórter Marquise Pereira, na tela do Agora. Olá, Marquise. Amaral, nós vamos ter chuvas muito fortes na região sul do Amazonas, próximo a Porto Velho, e também na região de Tabatinga. O El Niño, que é o aquecimento das águas do Oceano Pacífico, continua contribuindo para o aumento das chuvas na região amazônica. Mas aqui na capital, elas devem ficar dentro do normal e nós vamos ter um fenômeno diferente nesse mês de janeiro. Nessa época, é costume a chuva ser contínua na cidade toda, mas o que nós vamos ver pelo menos até março, são chuvas espaçadas. Pode chover na zona norte, não chover na zona sul e vice-versa. Vai ser comum aí, então tem que sair com guarda-chuva de casa, Amaral, porque pode não estar chovendo na sua casa, mas lá no trabalho ou em outro lugar, a chuva pode estar sendo muito forte. Marquise Pereira, para o Agora.
Obrigado, Marquinhos, pelas informações. Marquinhos falou com a gente direto lá do CIPAM, do Sistema de Proteção da Amazônia, que tem aí dados de satélite para concluir que as projeções são essas, de chuva sim, mas chuvas localizadas, e isso é preocupante. Imagine que a chuva que caía sobre toda Manaus e, portanto, era mais dividida, cai agora sobre a zona leste da capital, onde estão a maior parte das áreas, onde está a maior parte das áreas de risco, onde está concentrada as moradias de risco e situação de risco mesmo. Casas instaladas, construídas à beira de barrancos e que com uma chuva forte podem vir a pique, podem vir a desabar e causar um dano enorme. E aí eu fico me perguntando, toda vez eu falo sobre isso, estamos em 2015 e aí no final de 2012 teve um dinheiro enorme, cerca de 300 mil reais investidos para fazer um levantamento por meio do Sistema Geológico do Brasil de todas as áreas de risco da capital, e você observa aqui imagens ao vivo de uma dessas áreas de risco. A gente falava do barranco, mas uma das mais preocupantes quando chove também são essas áreas de moradia próximas a Igarapés. E esta é uma dessas áreas localizada no São Lucas. Observe uma coisa, meu amigo, nós estamos falando de algo sério. Fez-se um investimento lá em 2012, investimento em um levantamento do Sistema Geológico do Brasil para fazer o mapeamento das áreas de moradia de risco para que se tomasse posteriormente, ou seja, nos próximos anos, as decisões certas para a moradia dessas pessoas que estão aqui. 3 anos passaram, o dinheiro se foi e as pessoas continuam vivendo na mesma situação degradante. E vou dizer uma coisa para você. O CIPAM diz que a chuva vai ser isolada, mas ninguém consegue prever de que maneira isso vai acontecer. Se essa chuva vai ser forte, se ela vai ser fraca, se ela vai ser superior ao volume registrado no ano passado, porque isso é uma questão da natureza. E se ela for superior ao que foi no ano passado, a gente, infelizmente, vai noticiar tragédias aqui, Marcela Asmar. Amaral, a gente entra ano, sai ano, sempre torce para que todo esse relatório que foi feito, para que toda essa burocracia aí assumida pelos nossos órgãos públicos se transforme em realidade. Que essas pessoas que vivem nessa situação de risco social, que essas pessoas que vivem nessa precariedade que a gente acaba de mostrar e que ainda vai mostrar hoje durante o programa, finalmente consigam uma moradia digna, uma moradia de qualidade, uma moradia saudável. Porque até isso essa moradia traz para essas famílias. Doenças, contaminações, insalubridade. É isso que acontece com essas famílias, com essas pessoas. E a gente sempre torce para que nesse período de chuva a gente nunca noticie nada ruim. Porque sempre tem uma ou outra casa que está aí numa área de risco, que traz toda essa preocupação para todos nós. Porque não é só a família que está lá na área de risco que se preocupa. Todos nós nos preocupamos. A gente não quer que a população manauara, que a população amazonense acabe desabando com as suas casas, com seus filhos, com as suas famílias, não. Viu, Amaral? Olha, Marcela Asmar, eu queria até aproveitar o momento, já que a gente está falando muito de programa de habitação, de moradia digna para a população de Manaus, e falar sobre o programa Viver Melhor. Esse convênio que faz o governo do estado por meio da Caixa Econômica Federal para a construção de moradias populares, e a gente tem um conjunto Viver Melhor ali na zona norte da capital, no Santa Etelvina, onde mais de 9 mil casas e apartamentos foram distribuídos à população. E no início, logo quando isso começou a acontecer, esse programa de habitação do estado foi muito criticado. Ah, mas vai juntar muita gente no mesmo lugar. Mas eu queria dizer uma coisa aqui aos que criticam aquele modelo de moradia. Meu amigo, quando chover, não vai alagar no Viver Melhor. Casa não vai desabar. Tem problema? Tem. Esses problemas já precisam ser corrigidos nos próximos projetos. Mas é dessa maneira que precisa pensar o governo do estado, por meio agora do Ministério das Cidades, que é aliado do governo do estado, para que consiga verba para investir em moradia popular. Em moradia popular que seja suficiente para corrigir esse déficit habitacional que tem no estado do Amazonas e, dessa maneira, tirar essas pessoas dessas moradias de risco. Isso se faz com o Programa Social e Ambiental dos Igarapés de Manaus, isso se faz hoje com o ProUrbis, só que precisa ser ampliado. E só vamos conseguir ampliar e alcançar famílias como essas aqui, que estão excluídas na periferia de Manaus, se tiver investimento.
E é isso que a gente espera que exista ao longo dos próximos anos. Investimento para tirar essas famílias dessa situação degradante de vida. 11 horas, 41 minutos. Daqui a pouco nós voltamos a falar de comunidade, é claro, com a sua participação direta pelas linhas do programa agora. 3307-3951, 3307-3952. Nossa equipe de produção está ali aguardando a sua ligação, fique esperto. 11h41, Márcia Lasmar. Pois é, Amaral, olha só, todos os dias eu tô aqui falando de Makeup Hair. Olha, desde o ano passado que eu falo de Makeup Hair, né? Mas hoje eu não vou só falar, não. Eu vou comprovar. Vamos ver aí esse depoimento. Os meus cabelos estavam caindo bastante. Eu penteava, saía tufos de cabelo. Foi quando eu fui ao salão de beleza e me indicaram em Makeup Hair. Eu comecei a tomar as cápsulas e o meu cabelo melhorou bastante, assim, parou de cair, ficou mais vistoso, mais brilhante. E assim, eu tô muito feliz com o resultado, muito mesmo. Viu? E Makeup funciona mesmo. Se seus cabelos estão caindo, quebradiços, fracos e sem vida, comece agora a tomar e Makeup Hair. Em pouco tempo você irá notar a diferença. Sabe por quê? Porque e Makeup Hair é diferente. Ele age de dentro para fora na raiz do problema, ou seja, no bulbo capilar, combatendo a queda, fortalecendo os fios e estimulando o crescimento dos seus cabelos. E Makeup Hair você encontra em todas as farmácias do Brasil e a preços promocionais nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. E Makeup tem a garantia de qualidade. Dive com Farma. Não aceite outro. São 11h43. Já depois do intervalo tem destaque de polícia no programa agora. Direto de Parintins, as informações do Tadeu de Souza dão conta da prisão de uma dupla que foi flagrada por câmeras de segurança arrombando a casa de um policial militar. Essa dupla já era suspeita de cometer diversos crimes e tocar o terror em Parintins. E daqui a pouco você vai ter essas informações em detalhes. Aproveito para agradecer a você em Parintins pela sua audiência diária no programa agora. 11h43, ou agora também traz já depois do intervalo, uma execução no São José. A família diz que ele não tem envolvimento com o tráfico de drogas, mas a polícia suspeita que esse seja mais um crime ligado ao narcotráfico na Zona Leste de Manaus. 11h43, a gente volta em instantes com essa e outras informações na tela do agora. O programa da sua comunidade. Até já!